Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Josiara Gomes e estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje vai ser um bolo de dois andares, né? No tema passarinho. Fiz a pré-camada, agora eu vou aplicando a camada mais generosa de chantilly. Estou usando a manga de confeitar apenas com a pontinha da manga cortada. É que bem rente ao meu bolo, vou pressionando e vou girando a minha bailarina. Aí eu vou estar fazendo isso aqui até chegar na parte de cima, né? Dessa mesma forma. Eu usei apenas o corante azul para chegar nessa tonalidade, né? Você vai usar pouco corante para poder ficar esse tonzinho bem claro. Aqui eu já fiz os furos do banquinho, né? Eu coloquei o meu banquinho na parte de cima e marquei aonde tinha a partezinha do pezinho. Aí eu fiz com o canhão, eu fiz o furo. Alisei a parte de cima aqui com minha espátula, né? Agora eu venho com a espátula alisadora, eu vou estar alisando a lateral. Esse bolo da parte de baixo, ele vai ser todo liso. Todo azulzinho liso. Não vai ter trabalho de espátula nenhuma. Aí eu venho passando a espátula agora de fora para dentro, para poder tirar essa quina. E vou dar mais uma alisadazinha, ou preencher onde tiver faltando, né? Com um pouco mais de chantilly. Aí deixar bem retinho, bem certinho. Quanto mais liso você conseguir deixar, melhor o seu bolo vai ficar. Agora vamos agora para a parte de cima do bolo. É a mesma coisa. Aqui, né? Eu coloquei o bolo em cima de um pratinho de isopor. Além de eu estar colocando, que eu vou estar colocando em cima do meu banquinho de sustentação. Já já vocês vão entender. Aí eu vou aplicar o chantilly tingido de rosa, né? Eu usei a cor pink, pouco corante também para ficar um tonzinho bem claro. Aí aqui eu pôr o alisamento é a mesma coisa, o mesmo processo que eu fiz no outro bolo maior, né? Explicando aqui o tamanho, né? Falando aqui o tamanho. O bolo de baixo que eu usei foi um bolo de 25 centímetros de diâmetro por 10 centímetros de altura. E esse de cima que eu estou usando é um bolo de 17 centímetros de diâmetro por 10 centímetros de altura. Aí já vai aproveitando, né? Já deixa o seu like. Dessa forma o YouTube entende que vocês gostam dos nossos conteúdos e incentiva a gente cada vez mais trazer bolos diferentes e técnicas diferentes para vocês. E se é novo, eu te convido para você se inscrever no canal, ativa o sininho de notificações para que você seja notificado toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Onde precisar, né, você vai acrescentar um pouco mais de chantilly. Se não precisar, você só passa mesmo a sua espátula de textura. Aqui nesse bolo vai ter uma texturinhazinha, né, com a espátula. Aqui vocês verem, ficou um falhadinho, eu peguei e acrescentei um pouco mais de chantilly. Aí vou dar uma leve alisada, novamente, para poder ficar certinho, bem retinho. E vou vir agora com a minha espátula de textura para poder finalizar o acabamento aqui do meu bolo. Essa espátulazinha, tipo onduladazinha, né? Ficou um acabamento legal aqui também, né? Com ela. Aí vou encostar, deixar bem encostadinho o meu braço, bem paradinho, bem rente ao meu corpo, né? Bem coladinho com a mão parada, girando somente a bailarina para poder ficar marcações. É aqui onde ficou alguns falhados. Depois eu passei novamente a minha espátula e acertei a quina. Venho passando um pincel, girando somente a bailarina de fora para dentro para formar uma espiral. Agora eu vou estar colocando um bolo em cima do outro. Como vocês podem ver, embaixo está o meu banquinho, né, de sustentação que eu coloquei. E no meio eu coloquei um caninho para poder segurar os dois bolos ficar seguro. Aí coloquei aqui um bolo em cima do outro e finalizei com o meu topper e borrifei um pouco de brilho cristal diluído no álcool de cereal. Esse foi o resultado final, né? Fiz alguns detalhes também com o chantilly de verde e coloquei pérola em volta de todo o bolo na parte de cima. Espero que você esteja gostado, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.